Estão matando já. Max estava no segundo andar do respawn. That's on me. Eyes open. Enemy heavy. Brasil, 20 pessoas em volta de tu, o infiltrator escolhe você pra matar, é foda. Mas não. Stay frosty. This fight is all but won. Only for 12. Brasil, leva o Sander, por favor, né? Ou abandona ele, porque essas montanhas aqui são fodas de passar. Nossa, muita infantaria.
sair o Max, tô fudendo ele já. Não, só pega o assist, velho. Acertei 3x Dalton na boca do Max. Morte. Tô vendo já. Vou matar já, Zé da Pinga. Você tá indo, já morreu. Regenerar um pouco? Tá bom, então. Boa, só que o outro se desculpe, se decide. Seis. Aqui tá 6. É, verdade. Tô em terceiro. Mata mais aí pra eu virar em segundo. Aí, tô em segundo. Virou um ponto. Convida a turma aí pro squad. Volta lá pro... Quantos tiros? E aí, caralho? E aí, gente? Fala, Jason. Oh. Tô falando. Sua voz tá diferente hoje, foi?
Tô rouco, velho. Porra, sempre da pinga tô namorando? Como é que é a história aí, velho? E aí, Jason, caralho? Desistiu não, velho? Porra. Ficou se beijando ali, só. E aí, Jason, não era pra contar, velho. Agora os caras descobriram, né? Muita coincidência pra mim. Vou pegar a munição no Violet lá, velho. Então. Zeio, não era Jason, pra... a gente tá no time, mas nem sei se compensa, porque... Todo mundo deve estar me escutando duas vezes, só o Predador e o Biker que não estão no... meu bombardeio, que eu posso falar direto pro TeamSpeak. Cara, eu nem faço ideia de onde está o Brasil, velho. Ah, ele está lá. Perto do Sander. É, ele tá levando o Sander, velho. Vocês estão reclamando o quê? A gente tá com um trabalho mais difícil, mais pesado, ninguém quer reclamar. Deu? É, tá pedindo carona pra tu aí, Jason. Bora, Vizela. Tá pedindo carona pra tu, Brasil, você que falou. Pense lá pra Isa pegar a captura. Quem tiver de avião, é claro, né? O resto continua seguindo pra, de, pro norte. Só vou pegar o Milão Jaysa lá e volto pra essa base ao norte. Isso vai. Quanto falta pra... Quanto falta pra Isa? Outro, um minuto. Tava vendo o mapa, relaxa aí. Vamos. Se alguém quiser dar squad deploy pra pegar, agora é a hora. Nossa, tem de Gillard. No spot. Tá no spot. De escudo. Tá de escudo. Porra, deixa estável. Eu ia matar se ele fez errar o tiro, velho. Guarda crítico que eu assiste. Já vi. Tá o norte da barra. Caralho, quanto River. Eu vou correr. Mata logo. Ajuda! Predador, salva nós!
Não deu. No tudo. Pelo menos deu pra virar o coisa. O liberei. Entrei no Sander. Mata esse maluco logo. Oh.